Olá a todos, eu sou a professora Ana Lúcia Pereira, sou doutora em Ensino de Ciências e Educação Matemática pela Universidade Estadual de Londrina. Sou professora do Departamento de Matemática e Estatística da UEPG e nesse momento tenho o prazer de trabalhar com vocês a disciplina Pesquisa em Educação Matemática. Essa disciplina tem por objetivo geral analisar, compreender os fundamentos históricos e epistemológicos da educação matemática, enquanto campo de estudo e pesquisa, como também suas contribuições para o processo de ensino e aprendizagem da matemática. Acredito que a educação matemática tem um grande papel na construção da cidadania e, por isso, inicio nossa conversa fazendo referência ao grande educador Paulo Freire, que destaca que não podemos alimentar a ilusão de que o fato de saber ler e escrever por si só vai contribuir para alterar as condições de moradia, comida e mesmo de trabalho. Essas condições só vão ser alteradas pelas lutas coletivas dos trabalhadores por mudanças estruturais da sociedade. Por isso, como educadores matemáticos, temos um grande papel nessa trajetória. A ideia apresentada por Paulo Freire nos remete ao nosso papel enquanto educadores matemáticos, que vai muito além de ensinar cálculos e operações. Devemos possibilitar reflexões sobre a função social da escola e sobre o nosso papel no mundo enquanto sujeito que constrói a história. Cada unidade está subdividida em dois temas correlatos, por meio dos quais esperamos aumentar ainda mais a sua paixão pela matemática, bem como desenvolver competências e habilidades para pesquisa em educação matemática. Peço que leia atentamente cada um dos textos apresentados. Realize as atividades propostas com afinco, procurando sempre a superação. Desejo ainda que a aprendizagem aqui construída seja significativa para a sua formação docente e que o conhecimento aqui adquirido lhe ajude a construir história. Bons estudos e conte conosco!